Estamos aqui com o espetáculo Zabelê, 18 anos, de menina a mulher. Uma produção da Casa Zabelê que trabalha com garotas em situação de risco, através da arte promovendo a transformação social. Estamos aqui com a Kiara Lima, que é educadora e coreógrafa da Casa Zabelê. Kiara, como foi que surgiu a ideia desse espetáculo? Assim, todo ano a gente faz a criação desse espetáculo para comemorar os 18, para comemorar o aniversário da Casa de Zabelê. Então, a cada ano que a casa completa ano, a gente cria um espetáculo desse, faz uma pesquisa sobre o tema a ser trabalhado. A gente busca primeiramente um tema que esteja inserido na sociedade. Por exemplo, ano passado nós tratamos sobre os problemas sociais, as dificuldades sociais. E esse ano, como a casa faz 18 anos, nós estamos trabalhando a questão da maioridade, né? A transformação, a mudança da menina para a fase adulta. Então, através da arte, vocês promovem ao mesmo tempo a terapia das meninas como a integração com a sociedade. Isso, é isso. Através da prática de dança, é uma terapia para a menina se sentir bem, levantar a autoestima, se sentir viva, se sentir potente e, ao mesmo tempo, praticar arte, levar arte para a sociedade, levar, colocar as meninas no palco como artistas mesmo, mostrar que elas são capazes mesmo. Então, trabalhando esse foco, como é que você tem a transformação da realidade? O que é que você tinha antes e o que é que você encontra agora na realidade dessas meninas? O que a gente tinha antes eram meninas que não tinham conhecimento algum da arte, da dança, meninas totalmente sem conhecer uma boa música, uma prática de dança. E agora nós temos meninas que sabem apreciar uma boa música, meninas que sabem se comportar no palco, que sabem se comportar como plateia. Nós temos meninas totalmente integradas à arte, à cultura. E esse é o projeto da Casa Zabelê, de menina a mulher, mostrando a transformação da maioridade e trabalhando a liberdade e a paz com os chisurus, que são da arte japonesa do origami. Confira o quadro Arte Inclusiva toda sexta-feira no programa Pauta Cultural, às 11 horas da manhã.